assim que eu chego aqui na EBC, eu acesso a agenda do presidente, né? E ao agendar, eu já sei quais são os eventos, né, que possivelmente serão transmissão ao vivo. E aí já antecipa um pouquinho quais são os vocabulários, os léxicos que eu vou estar precisando durante o meu trabalho de tradução, de interpretação ao vivo. É aqui na TV Brasil Rio que a gente produz o Repórter Visual, o primeiro programa da TV brasileira feito em Libras. Diariamente, lá na redação de jornalismo, a gente estuda previamente os VTs e quadros que vamos gravar. E é aqui, no estúdio, que o programa começa a se tornar realidade. O primeiro carro a ser lançado no espaço está a caminho de Marte. Ele acompanhou o superfoguete Falcon Heavy, que já é o mais barato e de maior capacidade no mundo. Ele é o foguete mais poderoso da história, com uma capacidade de carga de 64 toneladas. A língua de sinais, ela está sendo academicamente pesquisada, ela é recente, pelo menos no Brasil, né? Sempre quando surge uma situação, eu recorro a alguns colegas, né, surdos, para estar me ajudando nessa área de convencionamento de sinais, né? Sinais convencionados, que às vezes está se construindo agora essa área de sinais específicos de área.